Ah, vou subir, vou subir. Cuidado, Val. Se eu acabar se chutando aqui por baixo, eu não vou nem ver. As minhas precisam. Tudo na pista de bolinha. Ah, você, Catarina, tá fazendo isso? Cuidado. Viu? Não, tá só tá. Ó, tem o escorrega. Ó. Tem caminhão, playground das princesas. Jesus. Hã? Eu tô me escondendo e quem tá filmando. É. Espero que tenha me filmado. Uns bichinhos. Ó, ó, ó. Cuidado, cuidado, ó.